detrimento de cada vez mais reduzir essas liberdades individuais, a começar pelas redes sociais. Porque, Paulo, como é que era o Brasil antes de redes sociais? Mídia tradicional, jornalzinho, acabou. É. Era essa a forma que era a verdade tinha de se, absoluta. De se informar. A rede social, ela descentralizou a informação. E aí as pessoas falam, poxa, mas tem muita fake news. É verdade, dos dois lados. Não dá pra tirar o corpo fora de ninguém aí, não. Fake news não tem dono. Tem dono, tem todo mundo que fala fake news, inclusive os canais de mídia tradicionais. Porque tem ser humano. E tem canalice. Né? Vamos falar a verdade. Tem os dois. E tem desinformação também. Às vezes também tem inocência. Tem burrice. Tem ser humano, não tem jeito. Mas aí qual que é o problema? Ah, vamos acabar com as fake news. Mas quem define o que é verdade e o que é mentira? As pessoas têm que ter senso crítico. Então eu sou completamente contra essa história de tentar criminalizar a opinião e falar, não, mas isso aqui é falso, então você tira essa pessoa do convívio, você tira essa pessoa da rede social. É o que você falou, quem é o árbitro? Quem define o que é falso? Porque é muito fácil, né? Ah, eu defino, eu tenho aqui meu tribunal da verdade e eu defino. E aí a gente foi ver coisas como aconteceu na pandemia em relação ao coronavírus, etc. Teorias que tinham sido levantadas inicialmente, que foram completamente desacreditadas, depois falaram, olha, mas talvez fizesse sentido. E o ponto não é você acreditar ou deixar as pessoas falando mentiras, etc. Tem crimes que já são, que já têm a tipificação, injúria, calúnia, difamação, blá, blá, blá. E outras coisas que o cara vai falar e vai falar assim, não, isso aqui eu acho que não é verdade. Então eu vou ter o meu senso crítico de pesquisar e não acreditar em determinada coisa. Agora, você tirar essa pessoa do debate público é completamente errado. Até porque você não tem certeza se aquilo realmente é falso.